Olá, você telespectador da TV da gente, Fortaleza. Estamos aqui mandando um abraço pro netinho de Paula, né? Nós estamos aqui na cidade de... Daqui a pouco a gente conclui, né? Mas mostrando para vocês... Vista linda. Vista linda, olha que legal. A vista linda, hein, netinho, né? Então vocês aí de Fortaleza, né? Mandando esse abração pra TV da gente, mostrando esse local maravilhoso. Queremos fazer um clipe aí com o netinho. Netinho, vamos entrar em contato com o pessoal, fazer um vídeo, um clipe aqui muito legal desse local. Eu vou mostrar agora para a nossa produtora essas imagens maravilhosas. Mostra aí, pessoal. Aí, que legal. É isso aí. E agora nós vamos o quê? Lá na nossa viatura, vem. Esse é o meu guia, Martinho. Daqui a pouco a gente fala com ele. Vem comigo. Olá, telespectadores. Nós estamos mandando um alô para onde? Para a TV da gente, em Fortaleza. Meu amigo netinho de Paula, né? Chamando ele para fazer um clipe aqui nesse local maravilhoso, né? Isso aí. No Ceará não tem disso, não. Não, né? Tem, não, rapaz. Coisa bonita do céu. Fala para nós da cidade que nós estamos. Nós estamos em Domingos Martins, é um município da região serrana do Espírito Santo, né? Com altitudes acima de 500 metros. Domingos Martins está a 650 metros de altitude e tem vilas que estão a 1.200 metros de altitude. É uma região bastante fria e muito procurada pelos turistas, principalmente pelos capixabas mesmo. E agora fala para os nossos telespectadores também, para que local que nós vamos agora, meu garoto? Bom, agora nós vamos então conhecer as fazendas de agroturismo de Venda Nova, de Imigrante, município também localizado na Serra Capixaba, né? E é conhecido como a capital nacional do agroturismo, né? Hoje vem pessoas do Brasil inteiro ali para conhecer essas fazendas, né, que desenvolveram o agroturismo. E nós vamos conhecer os produtos regionais que eles produzem lá, né, que são muito apreciados e são um encanto dos turistas. Agora, só para a gente fechar essa matéria, também a gente vai mandar um alô para todos os condomínios de Osasco, né? Vai trazer esse pessoal aqui na nossa cidade de Vitória, né? Coisa do outro mundo. Cidade calma, só você vendo. Não é isso, Marcos? É isso aí. Estamos aqui de braço aberto para receber o pessoal de Osasco. Sejam bem-vindos à nossa cidade, né? Ao nosso estado, que tem muitas belezas de praia. Nós temos muita história, porque Vitória é a terceira...